Fala galera, sou o Dawson Leandro e acabou de chegar meu pedalboard da Musk. E vamos abrir pra ver como é que tá. Bag certinha, lacrada. Como eles prometem no site, uma bag de guitarra. Show, revestida. Assemelhando tudo certinho, controle dos LEDs, a fonte, cabo de alimentação, régua de tomada com os LEDs, a fonte, tudo em perfeito estado. Dá uma pausa no vídeo para montar o meu set de pedais aqui. Montando meu setup novo. Com meu mais novo amigo Flanger da Behring. Aí galera, pedalboard da Musk agora montado. Super recomendo, ele já vem com esses LEDs, eu coloquei na função para ele mudando de cor. E uma das coisas que eu mais gostei foi o detalhe aqui, não só do nome, mas da marca também, que os LEDs, como é vazado, ele dá um certo destaque. Então super recomendo o pedalboard da Musk. Satisfação total mesmo. Falou, tamo junto. Abraço aí, galera.